principais especificidades das mulheres nesse processo de transformação? Eu acredito que tem a ver com todas, com as especificidades das mulheres em geral. Essas duas novas gerações que eu estudei no doutorado, né? Os adultos e os jovens, buscavam muito a educação formal, porque para qualquer emprego na cidade, eles precisavam saber ler, escrever e ter o curso fundamental e o curso secundário, né? O curso secundário. E as mulheres eram capazes de desistir de seus projetos em função do projeto da família, em função do projeto dos maridos. Quer dizer, elas desistiam. Se ambos não podiam estudar, elas desistiam de estudar e para facilitarem o estudo dos maridos. Anteriormente, quando as mães morriam, por exemplo, as famílias eram, em geral, separadas. Ou vinha uma tia, uma avó para cuidar das crianças, ou a filha mais velha ficava encarregada de todas as atribuições das mães, né? E às vezes eram filhas mais velhas pequenas. Ou, em outras situações em que não havia uma mulher que assumisse todo o cuidado com as outras crianças, as crianças eram doadas para padrinhos, para parentes, né? Enquanto que se os pais faleciam ou faltavam, as mães continuavam ali com todos os filhos, dando conta do recado, por mais trabalho que tivessem. As meninas na renda, né? Os meninos na pesca, as meninas na renda. A renda era uma forma também de manter o controle das meninas na família, sob as vistas dos pais, da mãe e do pai, né? Os meninos podiam brincar para fora, né, do ambiente familiar, mas as meninas estavam sempre ali na renda, sendo olhadas e sendo controladas pelos pais. E esse trabalho na renda é muito importante, porque todas as mulheres dessas gerações que trabalhavam com a renda, elas conseguiam um dinheiro, né? Conseguiam um pagamento por esse trabalho. E elas faziam os enxovais, elas se vestiam. Né? Embora todo o dinheiro nessa primeira geração conseguido pela família fosse para um monte, como eles diziam, sob o controle do pai, mas de qualquer forma as meninas tinham esse ganho e elas iam comprando enxovais, iam se vestindo com isso, e era importante. Como era importante também o trabalho dos meninos na pesca, como ajudantes de pesca, né? Porque tanto eles obtinham o peixe para levar para casa, né? Que eram divididos entre todos os camaradas e os ajudantes, quanto eles se sentiam trabalhando. Começaram a trabalhar com 8, 6, 7 anos, quando começaram a ajudar na pesca. E as meninas respondiam que também com essa idade, 6, 7 anos, elas começaram na renda. Então eu percebi que eles consideravam trabalho, não aquela ajuda que eles davam em casa e na lavoura, mas essa ajuda específica que era remunerada, mesmo que ela fosse remunerada com o produto da pesca. Com a questão da escolaridade e do trabalho. Quem são essas mulheres e homens estudados aqui na Ilha de Santa Catarina? Bem, eu me preocupei em estudar os descendentes de açorianos nas praias da ilha, né? Nas diferentes praias da ilha, algumas assim com um processo de urbanização já muito avançado e muito avassalador, de como era ser manezinho da ilha e como se sentiam assim um pouco inferiorizados quando vinham para a cidade. Alguns parentes que já moravam na cidade às vezes evitavam de cumprimentá-los ou de faziam que não viam, para, sabe, porque tinha aquele estigma
sobre o homem rural, o manezinho da ilha. As moças nativas, elas não queriam saber dos rapazes da cidade, porque os rapazes da cidade não eram trabalhadores como eles. Essa categoria trabalhadora é fundamental nas camadas populares, para os rapazes especialmente. Os rapazes deram esse testemunho de que as moças não ligavam para os rapazes da cidade, porque os rapazes da cidade não eram trabalhadores como eles, eram filhinhos de papai que só queriam saber de estudar. E, surpreendentemente, as moças, elas falaram que preferiam namorar os rapazes da cidade, às vezes, e não os nativos da ilha ali, porque os nativos eram muito controladores e os rapazes da cidade eram mais liberais, né? Então, dava para perceber esses valores que não combinavam, né? Numa mesma geração de jovens que estavam em contato com esse processo muito, muito violento de urbanização e de relação com as pessoas da cidade, os turistas, etc. Né? Todos esses valores deles começam a ser recuperados à medida que eles começam a estudar também e a perceber a importância da preservação dos valores culturais. Eu acho que os estudos desses jovens tiveram muito a ver com isso também, porque aquilo que era de importância menor, porque era coisa de manezinho, de repente é a manifestação cultural que eles trouxeram, né, dos migrantes, né, e eles começam a valorizar e recuperar bastante. Essa vivência comunitária, tudo, a farinhada, eles falam muito da farinhada, dos engenhos que eu vi na ilha. Vim morar aqui com 10 anos, na década de 50, né? Então, os engenhos que existiam na ilha e que existiam e que funcionavam na ilha, né? E que eram lugares assim muito importantes desse fazer comunitário. Então, essa pesca também é uma pesca comunitária e quando eles puxam a rede, vêm todos ajudar. Para os menininhos é uma coisa importantíssima. Uma das questões que eu achei, assim, que eu percebi com alguns rapazes que não tinham continuado os estudos, né, é que era muito difícil para os rapazes, para meninos, deixarem o mar lá fora e a pescaria e a ajuda na pescaria para se enfiarem numa sala de aula e ficarem vendo o céu e o mar pela janela, né? E eles ali confinados, sem toda aquela liberdade, sem participarem do mundo masculino, adulto, que era importante para eles em termos de identificação, né? De se sentirem parte daquela questão que era fundamental para a sobrevivência de toda a comunidade. Sobre essa relação desses nativos também com o meio ambiente e o cuidado com o meio ambiente, que isso é uma coisa que eu percebi nas novas gerações também, que a praia, especialmente da geração de adultos e da geração de velhos, a praia era o lugar de trabalho, não era o lugar de lazer. E agora é um lugar de lazer. Uma das coisas que os pescadores se queixavam muito é das avoadeiras, como eles chamavam, que acabava com as redes de pesca e eles não tinham nem como ser ressarcidos nesses processos que eles tentavam. O veraneio é um problema para os pescadores, né? E eu fui estudar os descendentes de alemães no município de Antônio Carlos.
E a migração de alguns desses alemães para Biguaçu e para Florianópolis. E na migração para Biguaçu, eu peguei também descendentes de italianos, e aí de todo o oeste de Santa Catarina, né? Então, essa questão da etnia, né? Dessa origem étnica diferenciada, sempre me interessou. Representações sociais, de descendentes de alemães e de descendentes de portugueses, né? De brasileiros, os brasileiros, como eles chamam, na região do Vale do Itajaí. E aí uma das representações que esses sujeitos tinham, os alemães, é que eles eram trabalhadores. E que os brasileiros, como eles chamavam, eram mais alegres, né? Mais dados, subentendendo-se que não eram tão amigos do trabalho. E todas essas diferenças estão ali presentes, né? Gênero, gerações, classes sociais, origem rural ou urbana, né? E etnias, né? Etnias convivendo, diferentes etnias convivendo e caracterizando a si próprias e as outras, né? Identificando-se ou ou considerando as diferenças também.